Boa noite, senhores. Aqui vos fala o futuro prefeito de São Paulo, Paulímpio. Um prefeito que nem o TRE conhece. Meu número é 000. E podem pôr mais um zero, mais grave. Minha luta é uma luta profunda. Luto contra a falta de azeitona nas empadas. Pede-se uma empada, seja em qualquer lugar que for. Lá vem ela, sem azeitona preta ou verde. Pode escolher preta e principalmente sem caroço, para não haver uma fratura dental. Será, na minha gestão, será classificado como crime inafiançável a falta de azeitona dentro das empadas, seja do sabor que for. Outra luta, aquele pastel que você pede de pizza, geralmente, e o tomate gruda no beiço. Fica com o beiço inchado, vai beijar sua esposa, sua amante, sua menina, ou ela vai beijar o amante, certo, o marido, aquele beição. Fala, o que aconteceu com você? Foi o tomate. E não vai acreditar. Então terá que ser descascado e picadinho. Principalmente. Paulímpio, para a próxima. Não esqueçam que essas falhas não existirão.